Olá, eu sou Moze Emocionante. Tudo bem contigo? Se está tudo bem, inscreva-se no canal e deixe seu like. Vamos ao assunto de hoje. Dois colaboradores aqui que vieram me despedir. É para Bolsonaro rescindir o contrato. Porque o meu nome saiu para ir a Matalane. Vou me informar para ser polícia. Parece que sonho de todo jovem hoje é ser polícia. Zé Nadir, vamos lá. Continua com o seu filho, o raciocínio. Então, eu tava a fazer a radiografia. Radiografia. Desde sete aqui. Vamos lá. Do sete. Primeiro. Já expliquei. Tem aí o superior. Superior. Está com duas agentes. De facto, temos um superior simpático. Muito simpático. Com os seus subornados? Subornados, até nem é subornado, porque ele nem é dono da... Sim, com os seus agentes? Com a sua time. Neste caso. Talvez pedir, com certeza ele pode até ser casado. Mas, ok, continua. Tá bom. Com certeza ele até pode ser casado. O agente. O agente. Pode ser casado. Porque estamos aqui a ver umas duas agentes. Novas, por sinal. Que sem sombra de dúvida, nem 2 anos tem. Relação tem. Tem, exato. Mas o boss já tem. Ok. Se reparares o carro que ele está a usar, só o interior. Não é um carro que custa menos de 300 mil meticais. Ok. Exato. Já se foi choqueiro! Não é um carro que custa menos de 300 mil meticais. Ok. Ok. Por que é que eu estava a dizer que há problemas nesse vídeo? Há problemas onde eu não estou a ver. Eu não vejo o problema, mas você diz que vê problema. Para mim, onde é que está o problema? Qual é o problema? Onde é que está o problema? O problema está nas pessoas que estão a trazer problema nesse vídeo. Ok. Eu não vejo nenhum problema também. Também não vejo nenhum problema? Não. Nós estamos habituados àquela polícia. É aquela polícia ou aquele polícia? Aquele polícia. Aquele polícia. Exato. Ok. Independentemente, se salvo erro, se estiver a falhar. Se estiver a errar. Nós estamos habituados àquele grupo de polícias agressivos. Exato. Grunos. Estamos habituados àquele grupo de polícias que nós não temos coragem de aproximar e pedir uma fotografia. Uhum. Já tive a oportunidade de passar por vários países na Europa que para fazer uma fotografia com polícia é normal. É normal, exato. Mas aqui em Moçambique você tem medo. Ok. Você até para e pensa duas vezes, mas para eu fazer foto, ele não vai me dar chapado, eu pedir uma foto. Exato. Hã? Com polícia da PRM. Mas eu acho que se for um problema, se for algo que a própria corporação determinou que o polícia não pode fazer foto com o cidadão, eu acho que deve rever. Exato. Porque polícia não é inimigo. Portanto, você não vê também maldade, né, gente? Eu não vejo maldade. Sabe o que eu vejo aqui? Vejo amor ao próximo. Amor ao próximo. Amor ao próximo. Aquiçar as duas. Josias, nós quando encontramos com os nossos amigos... Chefe. Encontramos com os nossos amigos e chefe, colegas, ou não sei chefe. O quê. Chefe. O pessoal dá beijinho, dá qualquer um, um abraço. Exato. No mínimo. São amigas e colegas do chefe. Eu acho, se for um chefe dela de verdade... Eu acho que os outros chefes devem seguir um exemplo. Ah, é andar a beijar a gente? Não está a beijar, está a dar um beijinho na bochecha só. É carinho aquilo. É carinho. O que é que tem aqui de errado? Ok. Sabes, eu acho que um povo que cresce no sofrimento... Há quem diz que o problema está na farda. Não é, tá bom, qual é o problema? Não estão em serviço, estão polícia dentro do carro. Polícia não pode se divertir, talvez essa é questão. Isso. Polícia não pode se divertir. Olha, porque já disse que não. O problema aqui é a farda, mas polícia, será que a polícia tem que estar agora com cara amarrada? Sabes, parece bulldog. Já viste algumas imagens, eu nunca fui para os Estados Unidos, okay. Mas já vi algumas imagens no YouTube dos Estados Unidos. Tem sempre aquela roda de algumas pessoas, né? Civis, aí a lutarem, a dar um soco. Até já vi uma das imagens de um polícia fardado
tirar a arma, deixar entrar no ringue, lutar com um civil, ele ser derrotado, mas não é crime, porque é uma cultura deles, por exemplo. Ok. Que é uma aproximação, mas por que que eles vão até lá? Eles vão até lá para perceber o mundo de vida. Eu acho que daqueles. Porque nós estamos habituados a ter uma polícia dura, exatamente. Como tu disseste. Quando temos polícias assim alegres, mas que... Eles ficam assustados. Mas que há qualquer coisa a mais aí. Ah. Para mim não há nada mais. Não. Nós estamos a falar de um polícia, de um chefe, né? Uhum. Que, para mim, na minha opinião, ele está a tentar revolucionar aquilo que é a imagem da polícia em Moçambique. Ok.